Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Meus amados irmãos, hoje 24 de junho, dia da solenidade da Natividade de São João Batista. A igreja celebra o nascimento do grande profeta, daquele a quem Jesus disse que não existia homem nascido de mulher que fosse maior do que João. O evangelho de hoje é tirado de Lucas, capítulo 1, verso do 5 ao 17. Diz assim o Santo Evangelho. Nos dias de Herodes, rei da Judéia, vivia um sacerdote chamado Zacarias, do grupo de Abia. Sua esposa era descendente de Arão e chamava-se Isabel. Ambos eram justos diante de Deus e obedeciam fielmente a todos os mandamentos e ordens do Senhor. Não tinham filhos, porque Isabel era estéril e os dois já eram de idade avançada. Em certa ocasião, Zacarias estava exercendo as funções sacerdotais no templo, pois era a vez de seu grupo, conforme o costume dos sacerdotes. Ele foi sorteado para entrar no santuário e fazer a oferta do incenso. Toda a assembleia do povo estava do lado de fora rezando, enquanto o incenso estava sendo oferecido. Então apareceu-lhe o anjo do Senhor, de pé, à direita do altar do incenso. Ao vê-lo, Zacarias ficou perturbado e o temor apoderou-se dele. Mas o anjo disse: Não tenhas medo, Zacarias, porque Deus ouviu tua súplica. Tua esposa Isabel vai ter um filho, e tu lhe darás o nome de João. Tu ficarás alegre e feliz, e muita gente se alegrará com o nascimento do menino, porque ele vai ser grande diante do Senhor. Não beberá vinho, nem bebida fermentada, e desde o ventre materno ficará repleto do Espírito Santo. Ele reconduzirá muitos do povo de Israel ao Senhor seu Deus. E há de caminhar à frente deles com o espírito e o poder de Elias, a fim de converter os corações dos pais aos filhos e os rebeldes à sabedoria dos justos, preparando para o Senhor um povo bem disposto. Então, celebrar São João Batista, celebrar exatamente aquilo que Deus fez na vida desse grande homem. Primeiro de tudo, que o seu nascimento não foi um nascimento comum, foi um nascimento que se deu através de um grande milagre. Isabel, sua mãe, era estéril, já de idade avançada, seu pai, Zacarias, também de idade avançada, e o Senhor anuncia o nascimento de João Batista profeticamente. Também o Senhor diz profeticamente que ele será batizado, no Espírito Santo, que ele será cheio do Espírito Santo, que ele será santificado ainda no ventre materno. E o Senhor faz isso acontecer verdadeiramente. Por ocasião da visita que Nossa Senhora faz a Isabel, quando Maria chega na casa de Isabel e proclama Shalom Adonai, a paz do Senhor Todo-Poderoso esteja sobre esta casa, diz que Isabel diz: Quando tua saudação chegou aos meus ouvidos, a criança estremeceu de alegria no meu ventre. E diz que ali João Batista foi santificado e batizado no Espírito, para ser o precursor, melhor dizendo, do caminho do Senhor. É dele que Isaías vai dizer: Uma voz que clama no deserto dirá: preparai o caminho do Senhor, endireitai suas veredas. E é São João Batista que no deserto vai pregar, dizendo: Eis que a raiz já está posta, eis que o machado já está posto à raiz das árvores, e toda árvore que não der bom fruto será cortada e lançada ao fogo. Ele vem falando de Jesus, e ele traz na sua mão a pá para limpar a eira. A palha ele lançará no fogo para ser queimada, ou seja, os ímpios, e o trigo ele colocará no celeiro, ou seja, aqueles que são salvos, aqueles que foram eleitos, aqueles que foram santificados. João Batista também dizia que eu diminua para que ele cresça. Foi João Batista que, vendo Jesus,
proclamou para os que estavam à sua volta: eis ali o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Foi João Batista também que disse a Herodes, falando da santidade do sacramento do matrimônio: vós não podeis ficar com a mulher do teu irmão, isso é adultério, não é lícito, não é permitido. Então ali ele defendia a santidade do sacramento do matrimônio. Portanto, foi desse homem que Jesus disse que dos homens nascidos de mulher, ninguém seria maior do que João Batista. Só que Jesus, ao dizer que ninguém era maior dentre os homens nascido do que João Batista, ele também vai dizer que no reino dos céus, o menor no reino dos céus é maior do que João Batista. Ou seja, isso significa dizer que hierarquicamente, como São Paulo vai dizer, falando da ressurreição, ele vai dizer que existe diferença entre a luz do sol e a luz da lua, e de estrela para estrela também tem diferença. Ou seja, São Paulo está dizendo para nós que no céu também haverá uma hierarquia de glória, de galardão, né, para aqueles que alcançarem o reino dos céus. E quando vai dizer que o menor no reino dos céus é maior do que João Batista, nascido de mulher aqui na terra, Jesus está dizendo exatamente que por mais que você seja grande aqui neste mundo, o maior, pense na maior pessoa, a pessoa mais famosa deste mundo, se comparado ao menor no reino dos céus, ela ainda é menor, ela ainda é pequena. Por quê? Porque o reino de Deus é algo tão grande que Jesus vai dizer pela boca de São Paulo que nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem jamais desceu o coração do homem aquilo que Deus tem preparado para nós. Ou seja, o reino dos céus não se compara ao reino deste mundo, porque esse mundo, quem tem reinado sobre ele, por incrível que pareça, é o próprio diabo, é Satanás. Jesus disse que este mundo jaz do maligno, né? Não o mundo, o cosmo criado, porque o cosmo criado, quem reina sobre ele é Deus, é Jesus, mas os sistemas governamentais desse mundo. Então, meus amados irmãos, celebrar João Batista é celebrar esse santo, é celebrar um exemplo para nós de fé, é celebrar alguém que entregou a vida por amor ao reino de Deus, inclusive perdeu a cabeça, foi martirizado, decapitado, por ter defendido o matrimônio. João Batista acaba sendo decapitado, né? Herodíades, a esposa de Filipe, amante de Herodes, por ocasião de sua filha, que dança na presença de Herodes e tem a oportunidade de ganhar metade do reino de Herodes, mas ela não quis. Quem está no pecado não quer coisas grandes, na verdade quer destruir aquele que está no reino de Deus. Então ela poderia, poderia ganhar metade do reino de Herodes, mas ela não quis. Ela quis a cabeça de São João Batista. Ou seja, aqueles que são servos de Deus, aqueles que fazem a vontade de Deus, serão sempre hostilizados. E, se possível, pedirão a cabeça deles. Então que nós tenhamos a coragem de, como São João Batista, que nos é exemplo hoje, ter a coragem de perder a cabeça, de perder as coisas por causa do reino dos céus. Como Jesus disse, buscai o reino dos céus e a sua justiça, e tudo mais vos será dado por acréscimo. Deus abençoe vocês e até amanhã, se Deus quiser. São João Batista, rogai por nós.